Oi. Tá, isso aí. O Cássio me ligou. Onde está quieto? Não, não vou chegar aqui. Não, assim que tem que ficar. Por isso que tem que desmontar a parte. Isso aí. Ok. Agora que possível começar a botar. Muito bom dia, senhores jornalistas. Obrigado pela maneira que você aceita a nossa solicitação de bem cobrir esse evento. Onde é que Puna bem torna pública se posição face a essa nova crise política que tem, na voz de si presidente, que é o Dr. Idrissa Diallo, onde é que não pensa como é importante dar a conhecer ao país aquilo que é posicionamento do nosso partido perante a crise que está na sola mais um dia de turguinenses. Não pensa como é níveis de tensão que atingiram nem momento e ultrapassar qualquer outro que por igual apareceu. Pensa como aquilo é claro para tudo quem está a acompanhar a política nacional. E não entender como é assim um cenário que está a favorecer ninguém. Na altura, vai de eleições legislativas, pum, durante essa campanha, e alerta. Com as escolhas que não fazia o Banan, naquela altura. E com questão Banan, simplesmente, de decidir sobre qualquer partido que não há água serena ou qualquer não há água serena. Escolhas que não fazia o Banan naquela altura. E na BIN determina como é que próximos meses, como é que próximos anos de vida no nosso país, na BIN cura o Banan. Infelizmente, para mal de não pecados, escolha que fazia, e foi justamente que escolha que disse o país no conflito ao-se. E me pensa como é importante para não fazer algum coisa gosse, nem é momento. Para não caper a massa. Para ver quanto mais tempo não passa. Quanto mais não disser a coisa desenrola, no país, na caminha, cada vez mais, está cada vez mais próximo do abismo. E importante para não travar o-se. Naquele sentido, o presidente de Repum, na BIM, dessa conferência de imprensa, para tornar pública na oposição enquanto partido político. Muito obrigado. Presidente, tenha a bondade. Muito obrigado, Dr. Diego Gomes. Minha cumprimentos para tudo, senhoras e senhores jornalistas que aceitam o convite. E um prazer particular que tenho, se eu podia imaginar. Depois de manga de meses, com estar longe de vós, arriba para comunicar mais para o país através de vós. Não pensava como e cá nasceu tão cedo, quando volta na papia em público.
Depois das eleições legislativas de junho de 2023, a nosso Partido de Unidade Nacional não tinha por bem de como o povo convocado para exprimir que aqui nasce e que aqui miste. Exprimir de maneira inequívoca, na urna. Não disse de como. Diante que o povo cuide para entregar no destino durante os próximos 4 anos, no dívida de Xelis, tranquilo, para na serenidade é conseguir responder às expectativas que o povo põe na ser mão. Essa explicação fundamental e razão fundamental de nosso silêncio. E segunda razão é que a nosso Partido de Unidade Nacional nunca está vivendo à custa de Estado, nem de governo. Não está trabalhando. E não está trabalhando para não dar na cabeça de comer. Essa é a razão principal de nossa independência política e moral na sociedade. Então, a mim, soma tudo colegas de partido, não dedica na minha vida profissional. A mim, lá na mata, me pega em atividades, quer na agricultura, quer no turismo. Mas é subida de tensão política no país. Soma com o Diogo fala, quando toma contornos, com tudo que eu consegui na visão um bocadinho. E não hoje como, mais uma vez, rumo com acontecimentos na toma. E que nada que não vindo do país. Para ver de gravidade, que eu não sei, naquele silêncio que eu não remiti voluntariamente na cabeça. Primeiro contexto. É país. Governo. Um cara fala, é governo, tudo governo de Guiné-Bissau. Que passa já. Tem existe apenas para satisfazer interesse de menos de 2% da população. Esses ibaquim, políticos, funcionários, com militares. Esses que têm revivido no Orçamento Geral de Estado. Grande maioria de nossa população, constituído basicamente de camponeses, está vive de seu trabalho e de seu esforço. Aos, para via de má políticas econômicas e agrícolas, no país torna absolutamente dependente de campanha de caju. No segurança alimentar, aos, está segurado para campanha de caju, se vim de bem ou se vim de mal. Se bem de bem, na tabancas, guintes, na tene que não comer, mas se bem de mal, na população está tendo fome. Porque nem aqueles que estão labrando um bocado, ainda, que têm campos para labrar, produtos de seu labor, cada um deles de comer mais do que 3 meses. Aos, na totalidade do nosso território, todo dia não olha caju na flora e na bindino já na praça. Se num momento suma esse, tensão subir, política, primeiro que nascer vítima e populações de Guiné nascer totalidade. Aos, e urgente, para todo responsável político, de que pequenino tem na chefe de Estado, para não ter consciência hoje de nada no que anticipa o povo de Guiné-Bissau, de bom. É campanha. E preciso para não ter um consenso nacional. Para não fazer tudo no não poder para a campanha ser exame. Depois de 2 anos de má campanhas, campanhas bem sucedidas. Então vivi na tabancas. Não se vi. Dificuldade com a população na passa. Guintes tem a dificuldade de compra só a luz. Nunca não fala má fé que é na poeira. É que mereci, para um momento só mais, não lá entende o problema, e ainda me explica porquê. É que eu digo confiança nele, a os.
manga de país africano, de nossa região está produzindo. Côte d'Ivoire exame se meta e de produzir 1.250.000 toneladas. E maior produtor do mundo de caju. Aonde e fixa preço a produtor. Base mínimo 275 francos. Quer no misto, quer no camiste. Côte d'Ivoire com Nagaton. Burkina Faso. Benin. Senegal. Que exporta com a suma nós. Para via de desorganização. No caju tudo passa para Senegal. Metade de nossa produção. Guiné-Conakry, dentro de 1 ano e 2, e não ultrapassando em termos de produção. Porque tem um território mais vasto. Só zona de Boké, região de Boké, que está fazendo caju, e 2 vezes território de Guiné-Bissau. Eles que estão bimba ali, limpa campos de caju, na zona leste e sul de nosso país. Na todo o país que está produzindo caju, Guiné-Bissau é único. O único país num de que estado e quase dependente para as finanças públicas de impostos que está põe na caixa. Na Senegal, na Côte d'Ivoire, na todos os países de que tem taxas que o estado está tendo na caixa. O estado precisa desses para pagar salários, etc. Quer dizer, trabalho de labradores de Guiné-Bissau que está fazendo comer a nós que não queria tudo em desordem na missão, que está prejudicando eles. Sem nenhuma contrapartida. Nós não vamos enfrentar a campanha com muita dificuldade. Ano passado, durante meses, semana depois de semana, na rádio, nos programas que está participando, não chamou autoridades de atenção para tomar medidas para salvar a campanha. Nunca ouviram. Campanha deixada para ir junto com a campanha política e foi um desastre para a população. Ninguém quer responsabilizar. Exame. Campanha na Cumsa, num contexto, num ambiente muito difícil para nós. Caju disse de cedo que produto de luxo. A OS, no ano 20, tem quase 7 milhões de toneladas de caju que não produzido. Correlação de força, que durante muitos anos jogou a favor do produtor, soma Guiné-Bissau não beneficia dele, que o caju vendido lhe custa 2 mil dólares por tonelada, aos consumidores, que não dita a regra. Essa é a lei de mercado. Ora, com oferta, tio, procura. Quem que não compra, ele que está marca preço. Esse é o primeiro fator que não joga contra nós. Não tem para repetir mecanicamente crises que tem na Europa, guerra de Rússia, Ucrânia, com tudo medidas que não tomaram. Crise na Ásia, também de guerra de Israel. Tudo é ambiente internacional, geopolítico. E está deixando antivícuma, consumo, poder de compra daqueles que não compraram, mercado, realidade geoestratégica, como eu falei, pode impactar negativamente a campanha de caju. Essa campanha, mesmo a 275 francos, e mais de 60 bilhões que não entram dado na mão de produtores de Guiné-Bissau, sem falar de que parte que está no Estado. E essa quantidade de dinheiro que está permitindo para a população viver. Na Piliaos, mais uma vez, autoridades governamentais, para baixar tudo taxas que possível para a população poder vender melhor esse caju. Mas esse esforço que o governo dívida tem que ter obrigação política e moral de fazer vis-à-vis de nossa população. E que não tem nenhum impacto se a classe política continua a pôr fogo na terra. Por que aos? No setor privado, está no chão. Nunca tem nenhum filho de Guiné, empresário, capaz hoje de comprar 1% de produção nacional. Ao longo da crise, a repetição, que nunca mais não acaba,
sou um menino com parido doente, com nunca mais cana sangue. No setor privado, estará os na chão. Quem tem a vir comprar cacho? Estrangeiros, de Índia e de outro lado, Vietnã. Se vir na notera, eu hoje não quero ter empresários na altura que não teve outra hora para tipo, a campanha de cacho com sangue. Na Guiné-Bissau. O que é que não fazia? É na ditar no preço. E se fator agravante não entra ainda na confusão. Que lhes que podia vir grandes compradores que não vim? Que tem escolha entre Côte d'Ivoire, Guiné-Conakry, Senegal, Benin, Togo, etc. Quem que não vim na terra? Onde que não vim por centenas de milhões de dólares? Para qualquer momento que terra entre na guerra civil. Nenhum alguém racional. E quem que é racional que está ganhando milhões de dólares? Duro que está ganhando milhões de dólares. Quem que tem a cabeça no lugar? Sério, competente que está ganhando dinheiro. Então, aqui alguém? Isso me faz leitura. Ora, aqui na hoje, sinais de tensão. E na vida, na Guiné-Bissau? E cá na vida. E se é que bem? Preço na maca aí. Para mais que o governo, caso e bem baixa taxas, para não cair cedo, um bocadinho competitivo que cai cedo, para via de que, como fala, para via de que dependência de governo a resultados de dinheiro de caju, não é dana irremediavelmente na campanha. Pensa que dia, tudo aqueles que não queria problema na terra, tudo, sem exceção, não vim chamado um dia a responsabilidade. Não terra chegando aqui, chegando. Porque nunca não quis responsabilizar gente na crise mais graves da história do país. Onde que nos compatriotas mataram, gente violentado, sutado, da sem moranças, sem nenhuma razão. Justiça de Guiné-Bissau sempre ausente. Onde que nos furtaram no dinheiro que nos juntaram nos tudo. Gente na ronca que dinheiro na Bissau não olha. E não finca mansões, não cala. E na comprar apartamentos de 1 milhão de euros na Portugal, na França, no outro lado, no cara. Tudo está tido a pouco de Guiné. Misti fala com. És que não passa suma com o Diego falar. Não escrevi, no livro que não escrevi, extraí um parte. Não faz lançamento em 2021, li na mão de Timba. O que é que mandam fazer? O que é que escrevi-lhe a vós? Sobre descrição de sistema. Quando vigora no país, nunca não tem paz, nunca. Essa é a maior contribuição. Mas de que ganha 100 eleições. Que o povo faz para o povo de Guiné-Bissau. Para não perceber contornos de crise, trajetória de crise daqui na leva o país. O que é que não fala disso? Ninguém ganha eleições de 10 bias. Se não põe dedo na feridas que não põe ali. Porque todos os problemas que a Guiné-Bissau tem, e tem nessa tecnoestrutura, vou poder ganhar eleição 10 bias, vou cair no governo. Essa não vai baloba, não vai muro, essa incerteza absoluta que não tem. Porque nunca pode estar num país onde a classe política elige subversão de Estado de Direito Democrático em total impunidade para não ter paz. O que é que manda na Bissau sanar o governo? Sem poder torcer mão rouba. O que é que manda não poder tomar aquilo que de Diego fazer violência? Sem poder matar ora que miste. Ninguém quer nos responsabilizar. Tudo o que é que não junta, não está tomando luz de dia. Nada quer nascer. Não houve bilhões. 6 mil milhões que tomaram. Não é justificado porque outros tomam 9 mil milhões. Dinheiro de fumpi, assim que vai. Não queixa, não dê resultado. Dinheiro de Angola, dinheiro. Tudo que é aqui de tesouro público está tomado para um indivíduo, sem partido, sem empresários de regime, que não pagaram faturas que existem. Na total impunidade. Não houve questões que levantaram sobre a crise, novo que inventaram, de defender democracia. Mas fantástico. Estou muito satisfeito de ouvir a voz. Toda classe política dirigente do país,
para chegar no ponto de papel de subversão, para não chegar no ponto de papel de corrupção. Não pensa como a osso. E um grande passo cuidado. Porque se tem que tem que discutir na Guiné e desfuncionamento desse sistema, golpes de Estado, golpes palacianos, corrupção, desfuncionamento de justiça, politização de administração pública, instrumentalização de não força, defesa e segurança. Não queria um quadro sereno. Não responsabiliza um outro de primeiro político ter na chefe de Estado. Não sinta. Não põe tudo a mim. Não toma tempo. Mas que não fazer com violência? Que não fazer invocando desculpas falaciosas para criar problema para o país? Guiné-Bissau que tem problema étnico. Crise, desfuncionamento político dentro de um partido, que PSGC, então, em 1994, depois que ganha a eleição, que não controla todos os instrumentos de poder. Incapacidade que teve de gerir esse problema e acaba diretamente no golpe de, na guerra civil. Militares arda, porque não está em um estado onde não tem um sistema político-militar, elemento militar, papel mais alto do que políticos. Militares que morrem na Polônia de Braga, na todo canto, nenhum civil político que pega na arma. O único político que matado no conflito, nesse caso, e ministro Nicandro Pereira Barreto. Que caso, até hoje, até amanhã, está na gaveta. Suma manga de outros casos. Essa impunidade que está alimenta crime na Guiné-Bissau. Quem que responsabilizar? Mas por que conflito fica num cariz meramente militar? Gente que corre de Bissau, que vai biom. Quem que o Pepe apunta lá? A boi de cal raça. A boi de cal partido. A boi de cal grupo. Ninguém. Tudo gente acolhido. Se uma coisa é acolhido na Ilhas, de Tchondibijugu, se uma coisa é acolhido na Norte, na Leste, na Sul. Tudo filho de Guiné que chega. De que chega? Guiné está saindo de ser quarto e dele ser cama. Mas é conflito que não é cozinhado. O caril tribal, falso. O que não é para eleições presidenciais de 2019, dezembro. A mim, não pertence ao espaço de concertação de partidos, espaço de partidos democráticos. Não estava lá, me fula. E aí, já não é fula. Domingos Simões Pereira, que fula. E estava lá, Vicente Fernandes, Zé Paulo Semedo, depois com Nuno Bimbi. Gente que acompanha o Marciso com Embaro. E Pérez, de Nambeia, Nuno Gomes Nabian, Brahima Camara, ninguém. E que fula. Nem fula que apoia. Mas você não tem que bindir com que problema é fula. E mandinga. E balanta. Para sucundir responsabilidade individual de clãs que está digladia, que está partilhando bilhões. E de um dia para o outro é desentendi. Se desentendimento tem que ser problema de tudo uma raça. A troca de quê? Mas isso é uma coisa nova. Esse sistema criminoso conseguiu bindir no espaço na passada. Na manga de casos que não é bem pui na luz de dia, não toma um som. Na casa de 7 de outubro, onde mais uma vez o sistema entra em convulsão. Gente se mataram. Porque Buna Visa Paulo Correa, Buna Visa Viriato Pan, que problema para de cedo? Problema de Paulo Correa, de Viriato Pan, de Babota Nambacha. Gosia, e problema de tudo uma raça. E golpe de balandas. Com tudo consequências que aquilo tem. Gente expulsada onde estava na força de defesa e segurança. Não queria problemas, mas de que não teneba? A os. Se não seta a narrativa etnicista, étnico, onde que não vai? Não derma só uma gota de sangue. Na base tribal, que não abandona a população, que não abandona,
aos coitado de Pepelo, coitado de Balanta, coitado de Mandinga, coitado de Fula e coitado de Som. Bobai punta presidente da República, Umar Sissoko Embalo. Fula é o primeiro grupo étnico. Bobai punta canto família Fula, que está mandando dinheiro de ferro a cada par manhã. Nenhum som. Quem está comendo aquele? E quem disse que está aquele? Esse é válido para o antigo presidente José Mário Vaz, e válido para o presidente Malamba Caissanha, Nino, etc, etc. Guiné-Camerecesse. Não tem problemas graves. Não tem problema de um sistema que funciona, que é antidemocrático, nesse ADN. Não tem que perceber como é que o sistema está montado. Como é que está funcionando? Como é que regularmente está entrando em convulsão e está pedindo para não ter alguém se mora? Se uma hora que pega um galinha, vou levar na balopa para ir matar. Quanto gente que não vai matar? Quantos chefes que é país na Trasimola para não chegar? Quantos líderes políticos que não mataram para não chegar na consciência como caminho de violência que é caminho? A voz. Esse sistema político que se instala na Guiné-Bissau e toma o povo de Guiné tudo. Último coisa que não sobra aquela. Último coisa que não sobra aquela. E paz e amizade que não tem entre nós. Se não diz, não dá nada. Não é para o país, não é um caos, ainda que nunca mais não nasce. Não pedi tudo, minha compatriotas. Não é papel para políticos, a voz. Não é papel para guinense normal. Aquilo que está ali, aquilo que está fora. Para não ter consciência de como. E que até nem carro onde a terra está vendida. Deus põe ali, quer não miste, quer não camiste. Não tem que negociar termos de uma coexistência pacífica. Para não criar não filhos. Ao longo do processo, não perdi tio. Que amizade que está caracterizando o povo de Guiné entre elas. Que solidariedade que está unindo. É raça nova que ninguém está para pena Guiné-Bissau. Que é produto de mistura de diferentes raças. Que não estou dizendo tudo não moranças. A minha morança de minha dona. Tudo raças está lá. E era... E antecipa que é a realidade da nossa Guiné. Que é bem cedo. Lhe com geração. Dentro de 25 anos. Grupo mais grande de Guiné. E não sei do que se papa é Balanta, se mame é Pepel, se papa é Mandiaco, se mame é Fula, se tio e Mandinga, que outro ia fazer. Vou preparar o mundo para não filhos e para não netos. Não tem problemas. Não tem problema de corrupção. Não tem problema de crime. Não tem problema de subversão de classe política. De subversão de sistema, de não força, defesa e segurança. Vou pôr na mesa. Mas não queriam quatro. Outrora. Não falei de índice, não fazia Estados Gerais. Não queria um fórum. País que podia mais viver que é mentira. Gente que junta ontem para fazer subversão. Para torcer mão, para roubar poder. Que nas lá que não vim firmar hoje nada, lição de democracia. Que eles que furta bilhões e bilhões no tesouro público. Foi na política, compra votos, corrompiu o povo. Metiu a própria população na corrupção para dar voto em troca de dinheiro. Qual moral que eles têm de papel? A nós não temos de papel. Mas primeiro coisa que nós guiamos, que nós norteamos, e paz no país. Não temos noção clara de extrema fragilidade do país. Ele comanda sempre, não quis transmitir voz de razão. É o cenário que nós não olhamos na visão. De que nada é que sagrado. Para via de luta de poder. Porque tem ensinado o povo de Guiné, desde a independência até a Ossica Lágrima, com fome. Destrui completamente o país. Se eu ia andar hoje nas estradas de Guiné, você pensa como você ia andar um país em guerra? Não bairros populares, nada. Com fome generalizada, coitadeza, generalizada. A única ambição a hoje de nós jovens, ele busca como é que não tinha visto na embaixada de Portugal para sair da terra. Ali o resultado de 50 anos de não independência. Nunca pude viver mais que é mentira. Nunca pude viver mais que é crimes que não praticaram na Guiné-Bissau. Mas se nunca se vê como é que não desmonta esse sistema, prédio na caireba de nós.
E preciso não ter generosidade. E preciso não ter sabedoria. A os que é que tem que caracterizar político de Guiné e cabeça. E que coração. Não sabe como é que não desmonta isto. Não queria um ambiente. Não queria um fórum. Não disse televisão, não disse jornalistas. Não fui direto na rádio, não debati. Para que não chegue em nível que não chegue a os. Ora com um país. Pir de norte. Ora que não um país. Gente que tem mais nada de sagrado. Não garantes na cobano. Não mames na cobado. Não mineres na cobado. O que é que sobra? Esse anticâmara para caos. Para tudo e qualquer alguém que na prática é esse. Para exibir como ainda presta o meu serviço a esse país. Deus fala nas escritas. Como ele que queria mufunessa. Mas tudo quem que vai ter a mufunessa ainda que dita. E lá entendal. E na dal praga. Misti para tudo não compatriotas. Para não estar imbuído. De tão no país e frágil a os. A mim corajoso. Que cobardo. Mas os, a mim é alguém mais cobardo de Guiné. Com ser realidade. Incunsir, provavelmente, mas qualquer outro. Não sabe como nunca afirma na nada. Não há problemas políticas. Não há querelas de poder. O que é que tem a ver com os mineiros, com os filhos? Com os mames. Com os papéis. Que nós não apoiamos na asta pública. Quem que na má cova, ele que é herói. Esse é perigoso. Ora, um país que ganha nesse nível... E porque na caminha perigosamente para o abismo. Se Guiné entra no problema. Ah, bom? Cada quinta disse um lenha assim. Não, mas são cumpui. Não, não cobra será. Não, porque Diego fala mal. Não na junta aqui fogueira. Nem cá bosta longe. O familiar na pega. Na panha. Misty fala tudo, filhos de Guiné. Qualquer tem plano B. Qualquer tem casa na Dakar. O que tem apartamento de luxo, casa montada na Portugal, na França? Que não sei ter terra dana. Riqueza mais grande que não tem a osso. E a terra? Maltratado, coitado, miserável. Esqui de nós. Esqui de nós. E me pensa como a gente de minha geração tem a responsabilidade de fazer tudo. Para não filhos, para não netos, vive num país em paz. O país está perdido de rumo. Não já na Mali. Não já na República Centro-Africana. Não já na Haiti. O país está duro, sou um pecador. Comunidades que estão vivendo em paz séculos e séculos. Um dia está perdido de cabeça. Tenta não matar outro. Ninguém que também lembra. O que, que era a razão de perdido de rumo? Não já na Sierra Leoa, na Libéria. Quem que também arbitra correlação de força? Ora, que país chega naquele ponto? Meninos de 9 anos, de 12 anos, com a rasta aca que na fugia, que tem nem noção de medo. Guiné-Bissau paga de tio, a classe política. A povo que dunde a terra, e cada quem de nós, que na papia aquela. Que não seta cedo para falar com a nós quando é daqui primeiro passo. Porque senão daqui passo. Nem aqueles que sinta atrás, na escuro, na planificação. E cá na bimba deles. Nem um líder a os com conchile, de presidente até baixo, cá não ser vencedor de conflito. Ninguém. Para mais como partido garante, não perde. Porque povo é processo que não é bem queria na marca. Ele que não cria perfil, profil robô, de quem que não dirige o processo. Esse que não é comunicação, que não me esteve a deixar os claro para não compatriotas. E esse, só para minha desco, pui, não sei, de silêncio, de que não remitiva voluntariamente na cabeça. Não quer ter compromisso com ninguém, se quer com o povo de Guiné. E com Deus. Ninguém mais. Ninguém que está dando de comer a nós seguintes de honra. Na não coita dessa, não sei tal. Tudo que é que nós esforço capo de dano, não camistir.
nunca misti nada de nunca merece. Nunca está na política para pendurar na lugares ou na busca. Resultado de não vida, como que não organizar e depender de nós. Não cana pera nunca para estar dando de comer. Não cana pera nunca para não andar na carro de Estado. Não cana pera nunca nós na pum ter salário de Estado. Se nunca merecer, ora que não está em missão. Para nós, política e um sacerdócio. E um ato patriótico. E uma missão. Ele que não está para ele. E esse não cana pera nenhum obrigado. Não cara pera nenhum voto, se tem e muito bom se que tem. O que é importante no fim do dia? E de não ter consciência como. Num momento suma esse. Não teve postura. Não faz o que não deve fazer. Suma bom filho de terra. Esse que está norteando. Tudo o resto. E que está conta para nós. Muito obrigado. Bom, essa não abrigou-se momento para questões. Portanto, tudo aquilo que se tinha questão para colocar, está à vontade. Não está a pedir só para anunciar primeiro aquele meio de comunicação que é pertencido. E a doutora Idrissa está à boa disposição. Meu nome é Jair Diouf, a minha idade é Nigéria. Sou Idrissa. Sou uma coisa que vou falar, porque da tudo que é culpa dele, não mostrará como é. Ele só está à beira de um abismo, mas qualquer solução eu vou apresentar para meus colegas políticos, para não entrar nessa coisa de si. Para não ser um nome. Ele como cavalo, senhora, não pensa como é. Não repetir mais, se permitir, para não criar um fórum de um debate nacional, pacífico, para não ter tempo. Não sei da eleição em junho de 2019. Quem que ganha? Dificilmente governa. Não vai na eleição de 2023 e mesma coisa. A Osqueca não vai na eleição para ela. Não foi o único partido que fala primeiro ali na Guiné-Bissau, que a gente vem a interpretar. Suma é aquela lei, pensamento com construtivo visão, eleição é que é problema. E que é solução para a Guiné-Bissau, porque eleição e forma de legitimar. O que é que não me se fala que é isso? Não toma tempo, nem que 2 anos. Não debate seriamente de nos problemas. Sistema político de Guiné está doente. Sistema político que tem solução a nós para Guiné. Não sinta, não toma gente. Não partilha tudo, porque Guiné é uma coisa que não junta. Não debate serenamente. Não jubilante que não na data tapada sucessivamente. Que não jubilante que não na cai. Ora que não chega no discutir, que não chega na acordo. Qualquer lugar de sistema político, no espaço público. Porque é o espaço, sistema político, e como é tudo espaço público. Como é que não existe administração? Sanata vai forma, família está fazendo, e pega texto no ministério. Porque a minha partido ganha, na cerca sana. Porque não tem que pôr lá um ativista político. Como que não pode ter um país? Não tem um sistema judicial que não funciona. Nada, boss, um exemplo, não tem se ler para boss. Na cerne de tudo isso, subversão, está dinheiro. Ali, nada, boss, jornalistas. Para boa rapate. Artigo 49 de lei eleitoral. O que é que está falando? Entidades que não concorrem DIBI, num prazo de 60 dias, depois de proclamação oficial de resultados descontínuos, presta contas discriminadas de campanha eleitoral à CNE, que não vai publicar no boletim oficial. E que fala dinheiro que recebeu, que recebeu. E fala contas e despesas e publicar no boletim oficial. Se a Comissão Nacional verifica qualquer irregularidade, 3, pode estar. 1. Segundo, proibição. O abdrito é na proibir. Todo membro de direção de aquele partido, por exemplo, que ganha a eleição, que presta conta, de criar qualquer outra formação política, para criar, ninguém sai lá, para que criar outro partido. Proibição de que partidos concorrer nas futuras e qualquer eleição. Esse caminho que eu falava. E legislador. Partidos que fazem lei, que está ganhando a eleição, que está prestando conta. Para que é de que legislador fazesse? E fazer para proteger a sociedade. Ao assim, na papiado de bilhões, bilhões que não furtado na tesoura. E na papiado de droga. E esse que legislador salvaguarda. Mas são eles que têm a força. E estão tomando dinheiro. E estão dizendo o dinheiro que nunca se disse origem. E na papiado de droga. Ali, ali. Senhora, para resumir, não queria um fórum de discussão. Não tem que refundar o Estado. Esse cara funciona.
Nunca me compõe na presidência ou no governo. Nunca na mandar. Nunca pum, e cana conseguir. Não tem problemas graves, estruturais. E cada indivíduo, infelizmente, desde Cabral, não na mata tudo os chefes. Qual é o resultado que não tem? Não deixa consequências, não vai para causas. Por favor. Sim, doutor Idrissa. O Gente Mendes Borges, jornal opinista. Na qualidade de político de vários anos, e como está considerado ou classificado a crise que na assola esses partidos políticos, principalmente na Madem, RS e outros partidos? Como está classificado ou considerado, avaliar essa crise que na assola esses partidos? Nenhum responsável de Madame Castali, nem de PRGC Castali. Não pensa como é que é justo para o papel de um alguém sim e ter direito de resposta. Não pensa, dia que não queria aqui fora, na Guiné-Bissau. Lá, que não lava pá no SUS. E o que me se fala só? É que esse sistema político-militar, esse sistema de partidarização do Estado, esse sistema baseado na violência e na corrupção, esse sistema que está a serviço de interesse nacional, mas de interesse individual de gente que está dirigindo por partidos, que política se passa na Guiné? Conflito inerente a esse sistema. Assim que na fratura, assim que na metastase, assuma cancro. É o comandante fala como e bom para não sinta, não debater. Manga de viás. Gente está pensando como a fato não agrediu, está a resolver o problema. Mas agora que condições objetivas está criado para não entrar em conflito, não entra. E esse sistema político que está em vigor no país e na geração em fraturas, e começando em 94, PSGC ganha tudo o poder. Fraturas são na metade entre PSGC que leva o país na guerra civil. Dr. Kumbayala ganha 72%. Fraturas dentro desse partido que leva a esse golpe de Estado contra ele. PSGC ganha com o presidente José Mário Vaz. Fraturas dentro do PSGC que leva na crise que nunca mais acaba. Fraturas dentro do PSGC e outra classe que leva no golpe contra o primeiro-ministro Carlos Gomes Júnior. Por que, é que não precisa mais para não entender? Esse que é o problema de pessoas. Esse é o problema de um sistema infuncional. E um sistema que tem nesse ADN genes antidemocráticos. O nome tudo diz que está fazendo subversão. Para amanhã estou com o sol noite, talanta, e não fala com uma, e não vai combater subversão. Quer dizer, uma falta de respeito total para nós. E ser vítimas, que está vindo junto àqueles, nisso, loucura. Não tem coragem. Coragem a nós na Guiné-Bissau. E que é de baicoba mal. E que é de violenta alguém. E que é de fascinada. Tudo a nós. Suma que o Spir fala na Nuremberg. Ou a nós culpado para ação ou para omissão. Não pensa como não abordar problemas com o coração aberto. Sem busca quem que não é tracimola, sem busca fratura não partidos, não. Não tem problema sério no país. Por uma vez, não abordar não problemas. Bom, muito obrigado. Muito obrigado. Caros seguidores da TV Voz do Povo, vamos lá ver um assim, ponto final nesta transmissão. Nós vamos trazer para você a conferência de imprensa. Mas sim, né? Vamos aguardar, termina assim. Um bocado então. Vamos terminar aquilo que tem a ver com as conferências na Vesúvio, que ainda participa da televisão portuguesa. Então. Estamos
Ok. O que podemos perceber da sua comunicação é que o senhor fez uma leitura da atual crise e também chamou a atenção a campanha de comercialização de Santos Caju que está a desenhar. O porquê desse chamar a atenção? O porquê que a crise política, como é que a crise política pode prejudicar a sua campanha de comercialização de Santos Caju? A produção da castanha de caju da Guiné-Bissau, que é muito importante, que pode se estimar em centenas de milhões de dólares, a produção é comprada integralmente por estrangeiros que compram caju também em diferentes países da sub-região, começando a Côte d'Ivoire, que já está em plena campanha, e Guiné-Bissau fecha esta campanha na sub-região. Isso já é um handicap para nós. O segundo handicap da Guiné-Bissau é que o Estado da Guiné-Bissau é muito dependente de taxas impostas à produção de caju e exportação para conta das finanças públicas, que não é o caso de todos os países da sub-região. Terceiro elemento, não existe hoje na Guiné-Bissau uma classe empresarial nacional capaz de fazer o trabalho anamon. No terreno, comprando caju para revender a exportadores estrangeiros. Então, esta falta de presença de elemento nacional na primeira fase da fileira, recuperando, comprando caju nas mãos do produtor para revender a exportadores, torna o país totalmente dependente de compradores estrangeiros. Então, se tomamos em conta esses diferentes elementos que fragiliza nossa capacidade negocial em termos de preço, porque o mercado é aberto. Se acrescentamos nisso um fator de instabilidade de política, então tornamos a campanha totalmente sem sucesso. Por quê? Não temos financeiramente, temos uma dependência de Estado. Somos nós, Guiné-Bissau, que fechamos campanha na sub-região. Se temos uma crise política, vai diminuir, vai restringir a participação dos compradores estrangeiros e aqueles que vão correr o risco de vir por causa de instabilidade política que pode desembocar em crise, violento e com risco de perder o dinheiro, vão estar em situação de monopólio em termos de negociação. Vamos perder a mais-valia que podíamos ter se o mercado funcionava normalmente com muitos compradores. O número reduzido de comprador impacta negativamente em nossa capacidade de negociar. Solução para a próxima campanha, face a esses elementos que alencaço. Eu tenho consciência da extrema fragilidade do Estado de Guiné-Bissau, da sua dependência, como diz, das receitas do caju. Mas acho que depois de 2 anos de má campanha de caju, chegou o momento para as autoridades dar, uma vez só, na história deste país, benefício aos que produzem esta riqueza, que são os produtores. É importante que o Estado baixe, no máximo, todas as taxas, e que a classe política baixe a atenção, no máximo, para podermos fazer desta campanha uma campanha bem-sucedida. Há uma notícia de ontem que não é muito boa para nós. Côte d'Ivoire, que é o primeiro produtor do mundo, primeiro produtor naturalmente da nossa sub-região, que dá tom, abriu a campanha ontem com preço a produtor de 275 francos borsa na produtor. Isso não é uma boa notícia. Burkina, um pouco mais, 5 francos mais, acho. Benin, etc. E
são os preços que existem hoje. Esses países não são dependentes de taxas como a Guiné-Bissau. Então, é importante que, tomando em conta nossas fragilidades, não acrescentar uma crise política sobre isso. Isso seria um desastre para a economia. Eu tenho outra questão para colocar. Está relacionado com a falta de funcionamento do plenário. Não, plenário não. Comissão Permanente da ADB. Como é que vê o vosso partido? Como é que vê a falta de funcionamento do plenário da Comissão Permanente da ADB? Já que foi dissolvida o plenário da Assembleia. Em caso de dissolução, não tem nada a ver a dissolução com o plenário da Assembleia. Plenária tem que ser convocada e funcionar normalmente. Não estou no segredo da Assembleia para saber por que a plenária não está convocada. É comissão permanente? Não sei, não sei. Não tenho informação. E acho que a Assembleia deve comunicar. Esta questão é para o presidente da comissão permanente da ANP. Recentemente, o presidente da Assembleia foi retirado a palavra em Marrocos, uma das reuniões dos líderes parlamentares. E até que ponto isso pode causar uma agenda? Acho cena muito triste. Sim. Muito triste para o nosso país. Uhum. Não tenho mais nada a dizer sobre esta questão. Na sua comunicação, o senhor caracterizou a política guineense como uma política doente. Isso porquê? Desde a independência, estamos mergulhados numa instabilidade crónica. Qualquer pessoa de bom senso, a questão que deve se colocar e que nós colocamos, que levamos a refletir sobre o problema, por que tanta instabilidade? Não obstante crises, não obstante golpes de Estado, não obstante violências, não obstante mortos, não obstante corrupção, por que não colocamos a verdadeira questão? Por quê? É isso que o PUM coloca. Por quê? Por que tantos problemas? O país está a viver um clima de subversão de ordem, como disse, e também de desfuncionamento da justiça. E isso também estava a distanciar a atual crise, essas querelas políticas do tribalismo. Isso, queremos um comentário da sua parte. Isso não tem nada a ver com o tribalismo, como estava a dizer? Não tem nada a ver. A subversão está no coração do nosso sistema político. Quem faz subversão? Ouvimos, é incrível, só na Guiné-Bissau, onde que um fulano tem coragem de dizer publicamente, estou a referir, por exemplo, o caso do engenheiro Nuno Gomes Navio. Quando explica, eu fiquei abasurdi, como se diz em francês. Me foi pedido um apoio, por exemplo, de coordenador do MADEM, para apoiar o candidato deles. Foi falar com o meu irmão mais velho, que é Surnambeia, disse, ok, vamos apoiar o candidato Marcício Coimbalo, mas temos que pôr condição, porque isso é a política. Nós vamos ter um governo, e tu vais ser primeiro-ministro. Isso é grave. Gravíssimo. Isto é confissão de um crime contra instituições democráticas. Eu vou te ajudar, ato contínuo, tu vai tomar, se diz, o que é que não é teu para me dar? Assim que o PGC perdeu o controle do governo legítimo deles, da Aristides Gomes, doutor Aristides Gomes, em 2020. Passamos a saber que foi um ato planificado, organizado, de subversão. É grave. E só na Guiné-Bissau. Em nenhuma outra parte do mundo, um líder político pode ter coragem de confessar tamanho crime contra instituições democráticas. Mas na Guiné-Bissau isso passa como uma carta. E por que não, mais grave, fator agravante? Não é a primeira vez. Isso passou em 2005, entre o presidente elegido João Bernardo Vieira, general João Bernardo Vieira, e uma facção dissidente do PGC e dos outros partidos. Mesmas coisas. Cometimos mesmos erros. Desde a independência. Chega, temos de ter coragem de enfrentar nossos próprios demônios. A classe política tem uma responsabilidade tremenda. E por isso,
quando estou a ouvir diferentes autores importantes a falar na luta contra a subversão, eu aplaudo, porque é a melhor coisa que podia ouvir. Então vamos pôr tudo na mesa, pacificamente, situar responsabilidade de uns e outros. Porque o que é que passou na Guiné é uma subversão organizada no topo de diferentes partidos. É gravíssimo. Se as responsabilidades não foram devidamente, serenamente colocadas, o país nunca vai ter paz. Se o engenheiro Nuno Gomes Navião, o senhor Alberto Nambeia fizeram esta leitura, podem fazer, estão em posição de o fazer, porque antigamente fizeram a mesma coisa em 2005. É isso o problema da Guiné-Bissau. Não há nenhum mal de violência, de subversão, de corrupção que é de hoje. Isso tudo é uma continuação de pior males que assolam este país. Temos que ter coragem de enfrentar nossos demônios. Muito obrigado. Já agora sim, não coloca ponto final esta nova transmissão em direto nas conferências de imprensa de líder do Partido Unidade Nacional. Idrissa Diallo, com esta, não coloca ponto final. Um abraço. Bye bye. Yeah.